É o seguinte, é o seguinte, avisa aí, avisa aí pra série A que é o seguinte: eu não, eu não vou embora. Eu não vou embora. Eu não vou embora. Eu não vou embora. Que partida do Vasco, maluco! Que partida do Vasco, maluco! O time jogou demais, cara. O time jogou demais. Mão. Time do Vasco hoje jogou demais. Não ganhou de qualquer um, não. Mas a gente já falava isso. Pô, aí, ganhou do Grêmio. O Grêmio não é qualquer um, não. Ganhou do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro não é qualquer um, não. Irmão, o Fluminense jogou demais hoje, cara. Só que o Vasco jogou melhor e meteu goleada. Pô, brincadeira, cara. Brincadeira. Pô, que ânimo que dá na gente. É outro time, irmão. É outro time. Agora. Agora o Vasco compete. Que orgulho de ver o Vasco jogar, né, cara? Que diferença daquele time ridículo que o Barbieri colocava dentro de campo, hein, cara? Que isso. Que treinador que o Vasco arrumou esse Ramon Dias, hein? É, vou falar muito aqui nesse vídeo sobre o trabalho do nosso treinador. Fim de jogo. Vasco da Gama 4! Fluminense, Fluminense só 2 freguês, irmão, o maior freguês do Vasco é o Fluminense. Pô, o Vasco não pode ficar esse tempo todo sem ganhar o Fluminense, irmão. Já cheguei para os poucos tricolores que eu conheço, já cheguei e falei, irmão, que é a CPF na sua nota? Pô, freguês, parceiro, para cima de mim, irmão, para cima de mim. Aqui não, parceirinha. aqui não. Que vitória do Vasco, o Vasco o tempo todo se impondo na partida, né, cara? Pô, o Vasco se, imp... se, se impondo o tempo todo. Escalação! Aquela escalação que a gente falava, né? Com o Pumita na lateral direita, a troca no ataque, saindo o Peck, Serginho, entrando o Rossi, só que do outro lado não entrou o Sebastião Ferreira, nem entrou o Alex Teixeira, né? Entrou, na verdade, o Marlon Gomes, que foi muito bem no início do jogo, principalmente. Né? Saiu depois porque tomou uma pancada. No nariz, Ele tinha quebrado o nariz, uma fratura no nariz aí na seleção sub-23. Então uma pancada teve que sair no segundo tempo. Mas fez, fez muito boa partida também esse garoto, esse Marlon Gomes. Cara, o treinador do Vasco tem o time na mão, meu amiguinho. Que diferença, maluco. Vasco jogando. Pô, primeiro tempo, começou o jogo, o Vasco propondo o jogo, irmão. Partindo pra cima, tendo a bola, né? Até ali os 20 minutos, cara, só deu Vasco. Aí o Fluminense, que é um bom time, né? Convenhamos, né? É bom até pouco, é um ótimo time, o time do Fluminense. Já começou no meio ali do, do primeiro tempo, atacou duas vezes, quase fez o gol. O Léo Jardim fez boas defesas, diga-se de passagem, né? Eu tenho que falar, eu critico o cara o tempo todo. Quando o cara fecha o gol, né? Hoje não teve nenhuma defesa impossível dele, né? Mas quando foi, ele defendeu. Esquece, irmão, então beleza. Tá, então beleza. O papel dele é esse. Tá, Fluminense começou ali a ter algumas finalizações com o cano, né? O goleiro Spalman e tal. E aí, num jogadaça, que jogadaça! O primeiro gol do Vasco, irmão, que jogadaça, cara! O Paulinho para cima daquele André, irmão, que isso deixou o André sem pai nem mãe, cruzou na área pro o verrete. A zaga tirou, sobrou para Rossi. Rossi deu um come no Marcelo, que golaço, maluco! Deu um come no Marcelo, jogou a bola na área, Praxed só ó, cumprimentou o goleiro Fábio. 1x0 Vasco, e aí foi pro intervalo, 1x0 Vasco, Vasco vem sendo muito bom. Cara, volta o segundo tempo, pô, a vacilada ali pelo lado esquerdo, né? O zagueiro Léo e o Piton deram a vacilada. Marcelo, pum, bola no ângulo, guardou. Marcelo é cracaço, cara. O Fluminense tem três jogadores que são cracaços de bola, tá? Marcelo é um cracaço de bola. Esse André, que que tomou aí um come do, do Paulinho no primeiro tempo, no primeiro gol do Vasco, é outro cacasso esse André, tá? E o outro craque deles é esse John Kennedy, maluco! Que esse moleque joga bola, não é brincadeira, não. Esse tal de John Kennedy do Fluminense. O time do Fluminense é muito bom, cara, muito bom. Foi uma vitória, assim, maiúscula, maiúscula do Vasco. E aí vem o segundo tempo. Continuando aqui nossa, nossa resenha. Segundo tempo, Marcelo, um a um. Só que rapidinho, Rossi de novo, hein. Olha o dedo do treinador. O Rossi e o Marlon foram bem nos treinamentos da semana. E aí o treinador colocou os dois para jogar. Irmão, esquece o Rossi! Duas assistências hoje. Duas assistências para gol. Primeiro pro Praxedes. A segunda bateu o escanteio na cabeça do Verrete. Pô, irmão, o Verrete, na... o Verrete pelo alto, é brincadeira, maluca, É brincadeira. O cara é um monstro. O cara é um monstro. Pô, 2 a um Vasco, tá? Mas o Fluminense estava muito bem na partida. O Fluminense, pô, eu repito. Time pô, encaixadinho, o time do Diniz jogando muita bola. Acabou chegando ao gol de empate. Uma enfiada do André, cruzamento na área, o Lima, 2 a 2 Pô, a gente naquela, né, cara? Pô, vai empatar, como é que vai ser? Como é que não vai ser? E aí, o treinador do Vasco começa a fazer algumas alterações. O Marlon pediu para sair, ele entrou com o Paê, né? A gente querendo ver como que tal tá o futebol do Paê, Paê. Quando ele toca na bola, esquece, maluco, esquece, tá? A gente vê que é jogador jogadoraço, vê que entende, vê que é habilidoso, é do ramo, tá? É do ramo e vai ajudar pra caramba. Só que o Pai ainda não dá para começar jogando, tá? A gente percebeu hoje de novo que ele não tá 100% fisicamente, tá? Então vai ser esse jogador, por enquanto, tá? Vai ser esse jogador que vai entrar no segundo tempo para ajudar. O Rossi, normal, segundo tempo ele cansar e aí veio o Peck, cara, vou confessar para vocês, eu sempre defendo o Peck aqui, né? Vocês sabem disso. Muita gente reclama, né? Inclusive pessoal, não sei se foi o vídeo hoje de manhã ou o vídeo de ontem, o pessoal falando bigode, o Peck não joga nada. Fala mais aí, maluquinho. Fala mais que o Peck não joga nada. Peck entrou, cara. Só que o Peck três jogadas, irmão. Eu fiquei pé da minha vida, cara. Primeira jogada do Peck, ele sozinho, pra velocidade, pá, chutou a bola na lua. Tá? Segunda jogada do PEC, ele para cruzar para o Verrete, cruzou mal para caramba, forte. Terceira jogada do PEC, uma falta pro Fluminense, perto da área do Vasco, ainda tomou cartão. Falei, ah não, ah não, PEC, não complica minha vida não, eu que sempre te defendo, irmão, vacilada da zaga do Fluminense, André com aquele Guga, sobrou para o PEC, escolheu o cantinho. 3x2 Vascão, bigode louco. Eu tô vermelho assim, não é porque eu peguei sol, não, irmão. É, eu tô. tá nervoso, eu tô fervendo, eu tô com, a, tô com a cabeça quente aqui, irmão. Fervendo de nervoso. Pá, 3x2 Vasco, né? E aí a gente, pô, agora não pode perder mais. Primeiro tempo o juiz deu 9 minutos de acréscimo. Quantos minutos ele vai dar no segundo tempo? A gente preocupado. Acabou que ele deu nove de novo, né? Não dá para entender. Essas questões aí de desses acréscimos malucos. Cara, aí 4 3 a 2 Vasco. Paie me recebe uma bola, domina, pá. É difícil tirar a bola do Paie, hein? É difícil. Ele esconde a bola, né? Domina, pá. Abriu pro Pumita, tá? Pumita que eu tava de, eu tava de olho no Pumita, né? A gente conversou sobre o Pumita no no vídeo de ontem no vídeo de hoje de manhã. Pumita Dois primeiros lances contra o Keno, o Keno ganhou, tá? Porque o Pumita ainda tá naquela, né, irmão? Foi, foi, Acabou que foi bom o treinador botar ele, cara? Porque acaba que o cara vai ganhando confiança, tá? O cara vai ganhando confiança. O treinador, irmão, tá lá todo dia, tá? Se ele entendesse que o Pumita não servia, ele não ia botar, ele não é maluco, tá? Então ele entende que o Pumita pode melhorar. Meu irmão, o pai botou pro Pumita. O Pumita deu-lhe um balão para dentro da área, coisa de louco, irmão. Pomita deu um balão pra dentro da área do Vasco. Quem tava dentro da área? Verrete. Aí o Verrete é aquilo que eu falei mais um pouquinho antes. Verrete ganha tudo na área, cara. Ganha tudo. Aí, mó balão do Puma, Verrete. Escorou. Pec. Guardou. 4x2, Vasco, bigode louco. 4x2, que jogo maluco! 20 pontinhos, hein? 20 pontinhos, alô Bahia, alô Goiás! Estamos chegando, hein? Estamos chegando, hein? É. Esquece! Negócio de Série B, irmão. Estamos chegando, ainda tem um jogo atrasado. Esse jogo aí contra o Atlético, contra o América Mineiro. Marcado para dia 25 de setembro. Próximo jogo é Vasco e Coritiba, São Januário. Volta de São Januário. Vai ser loucurada, próxima quinta, tá? Próxima quinta-feira, às 7 horas da noite. Vai ser loucura loucura, loucura. Estádio lotado. Vamos para cima dos caras. E eu quero falar um pouquinho do, do trabalho do Ramon Dias. Primeiro, Ramon Dias chegou, indicou já o Paulinho, meio de campo, que ele tinha visto jogar lá na Arábia, tá? E indicou o Verrete, artilheiro do Campeonato Argentino. Irmão, que, que duas contratações, que isso, cara? Dois caras que mudaram o time do Vasco, irmão. Como esse Paulinho joga bola, cara! Como esse Verrete joga bola? E não é só técnica, não, é raça também. Quando o cara consegue jogar com técnica, misturar técnica com raça. Ponte que partiu, irmão, Aí é jogadoraço. Os dois são jogadoraços. A contratação dos dois tem o dedo do Ramon Dias, tá? Outra coisa sobre o trabalho do Ramon Dias. Hoje ele colocou para jogar o Zé Vitor e colocou para jogar o Matheus Carvalho, que eu cobro direto aqui nos vídeos. Cara, por que que o Ramon Dias Tá colocando todo mundo para jogar. Porque ele quer manter o elenco, todo mundo do elenco, com ritmo de jogo. Porque quando ele precisar do cara, o cara vai estar tá bem. Tá? Tomou cartão amarelo alguém, tá suspenso, vai entrar um outro cara do elenco, que tá bem, que tá motivado, que tá com a autoestima boa. Esse Ramon Dias, ele é F, irmão, ele é F. Esquece, maluco, esquece, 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 tá? Cara, é, cara é F, cara é, F, cara entende, cara entende. É bom o Vasco ficar de olho, renovar com esse cara, deixar esse cara começar a temporada do ano que vem, montar um time, tá? É, esse cara aí é F, ele vai rodando todo mundo no elenco para botar todo mundo no ritmo, irmão. Todo mundo agora, quando ele precisar dos caras, até pra tá perdendo um jogo, precisa mudar um jogo, ele tem um jogador para botar, tá? Tomou cartão amarelo, tá suspenso, foi expulso. Ele tem jogador no elenco para botar. Tem opções, opções que ele mesmo tá criando. Cara, o cara é F. Mais uma informação: muita gente perguntando por que, que o Eric Marcos não vinha jogando, não vem jogando, aliás, o Eric Marcos tá na fisioterapia, tá? Tá na fisioterapia. E outra, por que, que o Robson Bambu não jogou? Ele sentiu a coxa durante a semana, tá? E aí não treinou, então o treinador preferiu vir com o. Pumita Rodrigues. Parceiro, é o seguinte, irmão, 20 pontos, tá? 4 a 2 Vasco para cima do Fluminense. 20 pontos. Ó. Cenário mudou, vamos com tudo. Sair fora dessa zona de rebaixamento. Parceiro, eu queria que você deixasse aqui sua opinião sobre o jogo de hoje, né? Se foram as mesmas que a minha, que as minhas ou não, né? Bota sua opinião aqui nos comentários, ó. Curte o vídeo, e se inscreve na Amo Vasco TV para dar aquela moral. Pro bigode eu tô indo nessa, tá? Valeu. Saudação de vascaínas.